Fala galera, beleza? No vídeo de hoje, o segundo corte de 10 que eu vou trazer para vocês, mais macio. Olha que belezura, olha. Meu Deus, quer saber qual é? Assiste aí. Fala galera, beleza? Que nem vocês viram na intro do vídeo, hoje é o segundo corte mais macio da nossa temporada dos 10 mais top para fabricação de espetinho. Então, se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva, ative o sininho para todos, segue a gente lá no Instagram, postamos muitos conteúdos sobre espetinho, sobre o dia a dia, para vocês lá no Instagram, beleza? E qual que é o nosso segundo corte mais macio para fabricação de espetinho? O primeiro vocês já viram, foi o cordão do filé mignon, que é muito macio para fabricação de espetinho. E mostrei tudo certinho para vocês. E eu classifico o alcatra como segundo corte mais macio para fabricação de espetinho. Não dá erro na fabricação de espetinho, é uma carne muito macia, muito recomendada também para fabricação de espetinho. Não dá erro para fabricar esse espetinho de alcatra. Show de bola, galera! Ó, então ele é um, tô com um pedacinho aqui de um quilo e pouquinho, nós vamos cortar ele já para ver como é que vai ficar a textura depois de assado. Eu vou falar tudo para vocês na sequência para vocês, tá? Então não tem segredo de cortar ele em cubinho, já ensino em todos os vídeos, né? Cortar ele sempre em bifão de um dedão. Vamos ver se vai dar para nós tirar aqui. Cortar ele no meio, sim, pra ficar mais fácil para me tirar esse cubão de um dedão. Corta em tira de um dedão. Ó. Cortar no meio aqui. Certo? E depois é só vir assim, ó, mais tira de um dedão, ó, e fazendo os cubinhos. Não tem erro fabricar espetinho, galera. É muito fácil. Não tem segredo você ganhar um trocadinho aí vendendo espetinho, porque aqui nesse canal você vai aprender de tudo, todos os segredos, todos os cortes de carne para fabricar espetinho. Você vai encontrar aqui no canal André Silva Carnes. Compartilhe com um amigo que tem interesse em abrir um negócio, que é muito fácil, é pouco investimento, você consegue abrir um espetinho na porta da sua casa, na beira de uma calçada, na frente de um bar de um amigo e ganhar um trocado com um espetinho, certo? Então eu vou cortar tudo ele em cubinho para vocês e já volto na sequência. Chama! Bom, amigos, já acabamos de cortar nosso alcatra, tudo em cubinho, é muito prático, simples e fácil. Ó. Vamos tirar a tara da nossa vasinha na balancinha, para nós pesar, para ver quanto nós temos de carne para temperar. Oh, meu querido, alcatra é top da balada no espetinho. Ó, 1,3 kg, vou estar usando 24 gramas de tempero mix. Vamos estar tirando a tara aqui. Para nós pesar 24 gramas de tempero mix. Aqui tem tudo. A galera pergunta sobre esse tempero. Tem a receita no canal como faz o tempero mix bovino 2021. Eu tô deixando o link na descrição para vocês, para ficar mais fácil e prático. Beleza? Olha lá, 24 graminha, top da balada. Vamos jogar aquele vinagrinho para dar uma umedecida nos nossos cubinhos. Ó. Não tem medido vinagre, é no olho mesmo. O óleo também, para dar uma segurada no tempero. Ó, chama, papai. Vamos dar aquela misturadinha, tá? Ó. Não tem segredo você fabricar espetinho, tá? Você vai misturar ele bem. O que você tem que fazer? Você que tá produzindo espetinho para ganhar um trocadinho ou para fazer um churrasquinho em casa. O que você tem que fazer? Você tem que deixar descansando aqui umas 2 horinhas no máximo, para agregar bem,
tem um temperinho por dentro das fibras da carne. Se você puder deixar de um dia para o outro temperado, vai ficar melhor ainda. Eu sempre falo em todos os vídeos para vocês. Então vamos deixar descansando um pouquinho aqui. Já vou voltar na sequência para espetar para vocês. Chama, papai! Bom, amigos, já tá prontinho aqui. Nós vamos espetar padrãozinho de sempre. Espetinho de 100 gramas, tá? Ó, o alcatra é muito fácil de espetar. Não tem segredo. É o segundo corte mais macio para fazer espetinho que eu estou trazendo para vocês aqui. Sem segredo. Para você ter sucesso no seu espetinho. Ó, 100 gramas. Vamos espetar tudo na sequência de 100 gramas. Já vou voltar para vocês. Chama! Bom, meus amigos, ó. Terminamos de espetar nossos espetinhos de alcatra. Olha que coisa mais linda. Espetei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 espetinhos de 100 gramas que ficou top da balada. Agora, vamos acender o braseiro e ver como é que vai ficar na churrasqueira depois de assado. Chama! Vem com nós! É, galera, vamos pôr esses espetinhos de alcatra pra chorar na brasa, né? Vamos ver se vai fazer chiadão, vamos ver. Ah, chiadão, tchê, tchê, tchê! Ó, top, hein? Vamos assar tudo. Já tá com fome. Show de bola, ó. Vou assando aqui pra vocês, já volto na sequência. Chegou aquela hora de dar aquela pinceladinha com a nossa manteiguinha, que tá sucesso, ó. Chama, papai. Ó. Cheirinho, hein? Que isso? Ó. Ficando pronto aí, já volto na sequência pra vocês. Fala, galera. Tá pronto o nosso espetinho de alcatra. Segundo corte mais macio pra fabricar espetinho. Top da balada, ai, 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 cheirinho gostoso, hein? Chama, papai! Vou tirar aqui e já vamos ver como é que fica. Bom, meus amigos, agora é a hora mais top do nosso vídeo, né? Com tantas dicas, né, mostrando pra vocês, é a hora mais gostosa, que é experimentar essa belezura aqui, ó. Ó, chique, top da balada, padrãozinho, tudo mesmo tamanhozinho, 100 gramas. Uma carne que fica bem suculenta. Show de bola. Segundo corte mais macio para nós fabricar espetinho aí. E o alcatra tá top da balada nesse espetinho. Show de bola. Olha o cheirinho dessa manteiguinha. Meu Deus, que cheirinho de churrasco mais delicioso. Segue essas dicas que vai fazer o maior sucesso no seu espetinho. Você quer montar o negócio? Quer ter sucesso? Você está no canal certo. Então se inscreva nesse canal, ative o sininho para todos, segue nós lá no Instagram, tá aparecendo aí na tela, diariamente dicas para você, conteúdos top, show de bola, beleza? Então sem delongas, vamos comer logo esse espetinho aqui, que meu Deus do céu, meu papai! Nossa! Nosso molinho verde, né? Não podia faltar. Ensinei a fazer no canal. A receita tá no canal aí. Nos vídeos, entra na playlist Espetinho de Rua que você vai encontrar, ó. Papai.
creme de alho verdinho é top da balada. Meu Deus. Show de bola. Amigos, esse foi o segundo episódio das top 10 para fabricação de espetinho, entre as mais macia e vindo na sequência para vocês. Beleza? Então não perda nenhum episódio dessa temporada dos top 10 para fabricar espetinho. Beleza? Espero vocês no próximo vídeo. Um abraço a todos e tchê, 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 meus amigos. Valeu!